Eu acordo de manhã com barulho. Eu tô achando que tá goteirando aqui na área aqui. Olha ali em cima do meu carro. Um passarinho bicando o teto do meu carro, mano. Agora ele foi embora. Bicando o teto do meu carro, meu amigo. Mas vou falar, viu? Tá fácil assim. E o barulho tuc, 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 tuc. Eu achando que é goteira. É o passarinho bicando o teto do meu carro. Ô, meu pai. Eu acordo de manhã com barulho. Eu tô achando que tá goteirando aqui na área aqui. Olha ali em cima do meu carro. Um passarinho bicando o teto do meu carro, mano. Agora ele foi embora. Bicando o teto do meu carro, meu amigo. Mas vou falar, viu? Tá fácil assim. E o barulho tuc, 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 tuc. Eu achando que é goteira. É o passarinho bicando o teto do meu carro. Ô, meu pai. De novo ele voltou. Olha lá. Bicando de novo meu carro. Meu Deus do céu. Que bicho forgado, mano. Eu acho que ele vê o reflexo dele em cima do capô, ali do teto, e fica brigando com ele mesmo. Mas que merda. Já virou palhaçada, né? E é a terceira vez hoje já, mano. É a terceira vez que ele faz isso, ó. Eu acho que ele já vem fazendo isso faz tempo. Hoje que eu fui reparar. Vou ter que colocar alguma coisa lá em cima. Sai daí, bicho feio. Seu bico de... Hã? Tá manso, bicho. Vou falar, viu? Ah, não. Não pode ser. De novo ele voltou. Olha lá. Bicando de novo meu carro. Meu Deus do céu. Que bicho forgado, mano. Eu acho que ele vê o reflexo dele em cima do capô, ali do teto, e fica brigando com ele mesmo. Mas que merda. Já virou palhaçada, né? E é a terceira vez hoje já, mano. É a terceira vez que ele faz isso, ó. Eu acho que ele já vem fazendo isso faz tempo. Hoje que eu fui reparar. Vou ter que colocar alguma coisa lá em cima. Sai daí, bicho feio. Seu bico de... Hã? Tá manso, bicho. Vou falar, viu? Ah, não. Não pode ser.